Bem-vindo ao Saber Direito. Eu sou Karina Jaques, professora especialista em Direito Constitucional. E o tema do nosso curso é o Direito Fundamental à Acessibilidade. Direito Fundamental à Acessibilidade direcionado para as pessoas portadoras de deficiência. Nós temos aqui no estúdio três alunos. O Luiz Fernando. Olá, Luiz Fernando. A Ellen. Olá, Ellen. E o Davi. Eles vão acompanhar a nossa aula, o nosso curso desta semana e vão fazer perguntas, interagir dentro do nosso curso. E você também, se quiser interagir, se quiser mandar perguntas, pode mandá-las para o e-mail saberdireito@stf.jus.br. Indique qual é o curso Direito Fundamental à Acessibilidade, indique qual é o professor, Karina Jaques, a professora Karina Jaques. Assim você manda perguntas e nós respondemos as perguntas se elas não forem solucionadas no decorrer da nossa aula. Nós vamos abordar a evolução histórica do direito ao portador de deficiência, como o portador de deficiência foi tratado no decorrer da evolução histórica da humanidade e na evolução histórica também dentro do direito brasileiro, ok? Então vamos começar. Direito à acessibilidade. Primeira coisa que nós temos que delimitar neste curso é que nós vamos estudar o direito fundamental à acessibilidade da pessoa com deficiência. Nós temos, sim, o amparo constitucional e o amparo infraconstitucional à acessibilidade de outros grupos sociais. Os idosos, as pessoas com dificuldades de locomoção, como aqueles que têm uma obesidade que limite a sua mobilidade e outros grupos sociais. Mas o nosso foco de hoje é tratar da pessoa com deficiência. Os termos que eu usarei durante o curso, eles podem variar. Pessoa portadora de deficiência ou pessoa com deficiência. Eu vou antecipar com vocês aqui que a Constituição Federal, ela adota o termo pessoa portadora de deficiência. Por que ela adota o termo pessoa portadora de deficiência? Porque na época da elaboração da Constituição, nós tínhamos a visão de que era necessário identificar que a pessoa era em si uma pessoa, um sujeito de direito, um sujeito integrado na sociedade e que ela apresentava uma deficiência. Posteriormente, já agora no período de 2007, 2008, ao termo utilizado passou a ser pessoa com deficiência. Nós vamos estudar, não na aula de hoje, mas nós vamos estudar a Convenção Internacional sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência, que é o único tratado internacional que tem status de emenda, conforme ditame da Emenda Constitucional número 45, tratados sobre direitos humanos poderão ser ratificados com status de emenda. Então, o nosso único tratado internacional sobre direitos humanos que tem status de emenda é justamente a Convenção Internacional sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência. Então, o termo mais recente usa, em vez de a expressão pessoa portadora de deficiência, não usa mais o termo pessoa portadora de deficiência, mas usa pessoa com deficiência. Qual é a justificativa? O termo portadora, hoje em dia, vem sendo visto como se a pessoa trouxesse essa deficiência. Então, o uso do termo modificou. Mas, na verdade, esses termos técnicos, ou pessoa portadora de deficiência ou pessoa com deficiência, o objetivo é buscar não diminuir ao máximo o uso pejorativo do tratamento à pessoa com deficiência. Mas ambas as normas, a Constituição e as normas infraconstitucionais que usam a expressão pessoa portadora de deficiência e a Convenção Internacional e as normas posteriormente a elas, inclusive o Decreto Legislativo 186 de 2008, que ratifica a Convenção Internacional, quando usam a expressão pessoa com deficiência, eles mantêm o mesmo ritmo de proteção que a Constituição Federal trouxe quando, de 1988, ok? Mas, qual é a nossa abordagem inicial?
A abordagem inicial do tratamento do portador de deficiência na evolução histórica da humanidade é perceber quando o portador de deficiência ou quando a pessoa com deficiência começou a ser vista pela sociedade brasileira. Quando foi que a pessoa portadora de deficiência ou a pessoa com deficiência passou a ser sujeito de direito na sociedade? Quando a gente faz um estudo sobre isso, sobre o tema pessoa com deficiência, a gente encontra pouca literatura sobre o tema. No passado, o que a gente vê de tratamento à pessoa portadora de deficiência, e eu vou fazer um breve relato de como era o tratamento para o portador de deficiência ao longo da história da humanidade, eu vou sair um pouco da esfera do direito brasileiro para tratar no âmbito da história da humanidade, quando a gente percebe qual era esse tratamento, a gente percebe que no passado, a pessoa portadora de deficiência ou a pessoa com deficiência, ela era ou tratada de maneira excludente, ou ela era excluída, exterminada muitas vezes, ou então ela era altamente protegida. Fazendo um relato da história da humanidade, indo até mesmo à pré-história, a gente vê que na época do início da civilização humana, o que era a pessoa com deficiência? A pessoa que nascia com deficiência era alguém que atrapalhava os grupos sociais. Era alguém que atrapalhava os grupos que naquela época, muitas vezes eram nômades, precisavam buscar os seus alimentos, precisavam caçar, coletar frutos, precisavam fugir de animais ferozes ou se proteger das intempéries da natureza. E a pessoa com deficiência era tida como um fardo. Muitas vezes ou era abandonada, muitas vezes era super protegida. Então, percebe-se na história da humanidade um extremo, ou extermínio, ou super proteção. Olhando um pouco mais, andando um pouco mais na evolução da humanidade, a gente percebe, por exemplo, a introdução do elemento mítico. Quando nós observamos a civilização hindu, os hindus e entendiam que aquele indivíduo que era deficiente visual, ok, tinha alguma bênção, algum poder sobrenatural, e eles atribuíam mesmo a um poder divino, e que por isso, por não ter a visão, tinha outras habilidades, inclusive a habilidade de previsão do futuro. Era assim que os hindus viam o deficiente. Então ele passou a ter um status, mas um status relacionado ao aspecto mítico, que é um aspecto característico das sociedades mais antigas. Já os hebreus, quando trataram do portador de deficiência, eles entendiam que o portador de deficiência, ainda observando o elemento mítico, o portador de deficiência, a pessoa com deficiência, ela tinha sido punida por Deus. Ela era alguém que tinha cometido talvez um erro, um delito, uma infração, um pecado e tinha sido punida pelos deuses, ok? O elemento mítico, ele perdurou pelas civilizações antigas. Agora, mesmo nas civilizações antigas que atribuíam esse elemento mítico, elas também legislavam, elas também tinham normas que permitiam a segregação e a eliminação. Então, fazendo estudo sobre a civilização grega e a civilização romana, em ambas nós encontramos dispositivos citando normas que permitiam a eliminação, a segregação de pessoas que apresentavam deficiência. Aqueles que eram nascidos com deformidades físicas, que a criança, o bebê, era visto logo que tinha uma deformidade física, havia previsão legal na época de eliminar, de matar essa criança, porque ela não atendia aos padrões de perfeição daquelas culturas, ok? Passando da sociedade grega, da sociedade romana, a gente chega num breve estudo da Idade Média e da Idade Moderna. Na Idade Média e Idade Moderna, a pessoa portadora de deficiência continuou sendo segregada, continuou sendo excluída, continuou sendo ridicularizada pela família,
em que ela vivia e pela sociedade. Na época da Idade Média e da Idade Moderna, especialmente a Idade Média, muitos indivíduos que tinham uma deficiência, uma limitação intelectual, eram usados para fins de recreação dos nobres, eram os bobos da corte. Eles eram usados, e isso é de conhecimento histórico, isso é retratado muitas vezes em filmes que remontam a esse período, eles eram explorados para recreação. Era divertido ver aquele indivíduo que tinha uma intelectualidade limitada em relação à coletividade e que não tinha a educação adequada para desenvolver essa sua limitação e que era usado ali para fins de recreação. Então, nós temos, desde das civilizações mais antigas, mais remotas, desde a pré-história até a Idade Moderna, um tratamento desumano, um tratamento desigual, e o desigual para prejudicar a pessoa portadora de deficiência. Quando é que esse cenário muda? Esse cenário muda, gente, com a Revolução Francesa, com os ideais humanistas da Revolução Francesa. Revolução Francesa, que é datada de 1789, Revolução Francesa, que é um marco histórico para a história da humanidade, vocês sabem que ela é um marco histórico para o direito constitucional. Ela é um marco histórico para o direito constitucional, ela é um marco histórico para o tratamento dos movimentos constitucionais, é ela que é o ápice da primeira dimensão ou da primeira geração dos direitos fundamentais. A Revolução Francesa, ela carrega com ela ideais humanitários, ela carrega com ela o norte das liberdades públicas e ela começa a ser uma luz, uma pequena luz para o tratamento humanitário, uma pequena luz, repito, para o tratamento humanitário da pessoa com deficiência. A Revolução Francesa trouxe ideais de liberdade, de igualdade e de fraternidade. Quando ela traz esses ideais, ela busca trazer a igualdade para a sociedade. É claro, a igualdade inicialmente trazida naquele momento era aquela igualdade formal, mas no momento em que o Estado da época traz essa proteção de igualdade formal, ele é obrigado a atender a todo o conjunto da sociedade. E quem é todo esse conjunto da sociedade? Pessoas sem deficiência, pessoas com deficiência, idosos, crianças, certo? Então, quando você tem o ideário da Revolução Francesa sendo proclamado no finalzinho do século XVIII, você vê um início do olhar de proteção à pessoa portadora de deficiência. O que começa a surgir na época? Começa a surgir movimentos organizados de proteção para a pessoa com deficiência. Então, é o primeiro momento em que se começa a se institucionalizar a proteção à pessoa com deficiência. Mas esses movimentos de proteção da pessoa com deficiência se apresentavam como abrigos, asilos, orfanatos, casas de proteção para a pessoa com deficiência. Ainda não havia... o Estado ainda não havia tomado para si a obrigação de proteger a pessoa com deficiência. Esse movimento da Revolução Francesa impulsionou os movimentos das liberdades públicas, impulsionou um olhar para o deficiente, um olhar diferente para a pessoa com deficiência. Mas ainda não foi o momento em que o Estado assumiu a obrigação de cuidar do deficiente. E quem assumia? A sociedade. Grupos sociais sensibilizados com o abandono que os deficientes sofriam. Esses grupos sociais eram especialmente formados por parentes, por amigos, por familiares da pessoa portadora de deficiência, e eles se associavam e buscavam a proteção, o abrigo desse deficiente. Ok? Nós temos, então, com a Revolução Francesa, pós-Revolução Francesa, o movimento de urbanização da Europa e crescimento industrial na Europa. E já no século XIX, qual era o cenário que nós tínhamos? Uma Europa urbanizada, uma Europa industrializada, e começa a surgir
um outro grupo de pessoas com deficiência. Qual era esse grupo? O grupo de pessoas com deficiência é resultante de mutilações das relações de trabalho. A atividade industrial da época era uma atividade que não previa normas de higiene, saúde e segurança. Era uma atividade industrial na época que não previa horário limitado de trabalho à pessoa trabalhadora como um todo. E como a pessoa trabalhava exaustivamente, muitas vezes o excesso de trabalho, o cansaço, gerava o risco maior no ambiente de trabalho. Havia uma falta de higiene no ambiente do trabalho. Havia pouca tecnologia no local de trabalho, na indústria, e isso gerou um volume muito grande de pessoas com deficiência, com mutilações mesmo, decorrente da atividade de trabalho. Era um outro grupo de pessoa com deficiência que surgia na época. Não era mais aquela pessoa que tinha nascido com uma deficiência física ou uma deficiência intelectual. Era, na verdade, uma pessoa que tinha a sua habilidade motora, tinha a sua habilidade física, tinha a sua habilidade intelectual, sendo útil para o trabalho, mas em decorrência da sua atividade de trabalho, o operariado da época sofria com as mutilações. E o que acontecia? Essa pessoa, quando sofria um acidente de trabalho e era mutilada, ela não tinha amparo legal nenhum. Quando ela sofria um acidente de trabalho e era mutilada, ela deixava de trabalhar, ela perdia o seu emprego e ela ficava à mercê da caridade dos seus amigos, da caridade dos seus colegas de trabalho. Ela ficava à mercê de os seus colegas de trabalho juntarem valores, parcos valores em moeda para ajudar na subsistência daqueles indivíduos. Quando você estuda, por exemplo, a história do direito à assistência e à previdência, à aposentadoria no Brasil, esses momentos históricos, eles coincidem. Quando nós vamos estudar, por exemplo, o direito à aposentadoria por invalidez, nesse momento histórico, ainda não havia aposentadoria por invalidez. Nesse momento histórico, lá, no período do século XIX, meados do século XIX, nós não tínhamos o Estado tomando para si a responsabilidade de aposentar por invalidez aquelas pessoas que sofriam limitações, mutilações físicas e, às vezes, problemas de ordem mental, problemas de ordem psicológica em decorrência da relação de trabalho, em decorrência de uma atividade laborativa. E essa ausência do Estado gerava uma mazela social muito grave. O indivíduo era um agente produtivo da sociedade e, de repente, quando ele sofria uma mutilação decorrente do ambiente de trabalho, mutilação essa decorrente também da ausência de uma legislação trabalhista protetiva ao trabalhador, ausência de uma legislação trabalhista que impusesse ao empresariado da época melhoria na condição de trabalho. Então, aquele indivíduo era um agente produtivo da sociedade e, quando ele sofria uma lesão decorrente da relação de trabalho, ele era simplesmente abandonado pela empresa, abandonado pelo seu patrão, abandonado pela sociedade e abandonado pelo Estado. Então, nós tínhamos o indivíduo produtivo e que, de repente, se limitava a uma situação de mendicância, a uma situação de total desamparo. Aí, os grupos assistenciais que já protegiam as pessoas portadoras de deficiência passaram a estender também essa proteção para as pessoas que tinham agora uma deficiência em razão da mutilação. Então, se a gente percebe, se na primeira fase, vamos voltar lá na primeira fase da história da humanidade, a primeira fase, qual era o tratamento para o portador de deficiência? Ou era exterminação ou era proteção. Numa segunda grande fase, apesar do advento da Revolução Francesa, numa segunda grande fase, nós tínhamos ainda a pessoa com deficiência dependendo da caridade. Então, nós temos uma primeira fase, exterminação ou proteção, e uma segunda fase, um movimento de caridade, ok? E aí nós começamos a perceber, ainda estamos no século XIX, tá? Ainda no século XIX, poucas leis na Europa
poucas leis, incluindo um direito fundamental, direitos fundamentais ao portador de deficiência. Então, de forma bem esparsa, até pela pressão da própria sociedade, o Estado começa a tomar para si a responsabilidade de cuidar das pessoas com deficiência. Mas o Estado, quando ele começa a tomar para si a responsabilidade de cuidar das pessoas com deficiência, ele começa, na verdade, a ter um ônus orçamentário, a ter um gasto orçamentário maior, que não fazia parte das suas obrigações. Então, o Estado, inicialmente, ele reparte em grande parte, ele praticamente entra só com uma pequena contrapartida, ele reparte com o empresariado da época a obrigação de cuidar, especialmente das pessoas com deficiência, decorrente das mutilações, das mutilações decorrentes da relação trabalhista. Então, o Estado, quando ele assume a obrigação de cuidar da pessoa portadora de deficiência, inicialmente, ele não assume sozinho. Ele divide, e divide bem, de uma fração bem própria, divide essa responsabilidade com os grupos empresariais da época. Aí o que é que nós temos? As primeiras normas no estudo, no direito comparado, as primeiras normas, especialmente na Europa, que protegem a pessoa com deficiência, quando o Estado protege, ele vai proteger no sentido de apenas dar abrigo. Então, esse portador de deficiência continua sendo excluído do convívio social. Percebam que até então, nós já estamos no século XIX, no finalzinho do século XIX, até então a pessoa com deficiência ainda não é alguém, ainda não é um sujeito integrante da sociedade. Nós temos no finalzinho do século XIX, meados do século XIX, o início de uma legislação protegendo o deficiente, mas abrigando. Casas, abrigos, casas de recuperação, onde tratamentos médicos ainda muito arcaicos eram aplicados a essa pessoa com deficiência. Não havia, na época, um estímulo muito grande ao desenvolvimento de técnicas médicas, ao desenvolvimento de tecnologias para melhorar a qualidade de vida do deficiente. E o deficiente continuava, a pessoa com deficiência continuava sendo excluída da sociedade mundial, da sociedade humana, excluído, como sujeito excluído de direitos. E aí, nós chegamos no século XX. Contando aqui um breve relato, nós chegamos no século XX. O século XX, gente, ele trouxe vários eventos, certo? Vários acontecimentos históricos que impulsionaram não só mudanças na sociedade mundial, mas também mudanças no comportamento em relação à pessoa com deficiência. Vamos lembrar que é no século XX que acontecem as duas grandes guerras mundiais. E essas duas grandes guerras mundiais, elas trazem um novo grupo de pessoa portadora de deficiência, que eram os mutilados da guerra, ok? A gente tem, então, quando fala da pessoa portadora de deficiência ou a pessoa com deficiência, a gente tem, então, no século XX, um novo grupo, que era o grupo de soldados ou de civis que eram vítimas de sequelas das guerras mundiais, especialmente os bombardeios em Hiroshima e Nagasaki, que nós vamos abordar assim ainda hoje. Mas, antes de eu começar a falar desses fatos históricos que aconteceram no século XX e impulsionaram a mudança de postura em relação ao deficiente, é importante perceber o seguinte: no século XX, começa a surgir na sociedade uma necessidade de integrar, de incorporar, de incluir o portador de deficiência na sociedade. O que é que nós tivemos no finalzinho do século XIX? O Estado passou a se tornar também responsável, a assumir uma responsabilidade de proteger a pessoa portadora de deficiência. Quando o Estado assume essa responsabilidade, percebam que ele não assume de livre espontânea vontade. Ele assume como em decorrência das pressões sociais que estavam ocorrendo naquele momento. Havia um movimento de acidentes de trabalho, de falta de higiene, insalubridade
mobilidade mesmo no ambiente de trabalho e que gerou uma população nova de pessoas com deficiência. E a sociedade não suportava mais ou amparar essas pessoas com deficiência ou vê-las abandonadas. Então, a própria sociedade, o próprio empresariado da época, gente, ele precisava que o Estado tomasse conta dessas pessoas. Então, quando o Estado passa a tomar conta dessas pessoas, ele primeiro reparte a sua obrigação com o empresariado. Mas, no segundo momento, nesse ponto aqui, do século XIX para o século XX, não basta só, o Estado vê que não basta só proteger essa pessoa portadora de deficiência. Não basta só amparar essa pessoa portadora de deficiência. É necessário incluí-la, é necessário uma integração daquela pessoa com deficiência no mercado de trabalho, na sociedade, no meio cultural, no meio social. Então, é neste momento que a gente começa a perceber que a pessoa com deficiência passa a ser efetivamente um sujeito de direitos. Então, se a Revolução Francesa, ela trouxe ideais humanitários e ela declarou a liberdade, a igualdade, a fraternidade, ela não conseguiu efetivar, até porque com as mudanças políticas, culturais, sociais e jurídicas que ocorriam, vários grupos sociais precisavam ser amparados e a pessoa com deficiência, com certeza, não foi o primeiro grupo a ser amparado. Mas nós tivemos a luz, eu comentei com vocês ainda há pouco, os ideais humanitários, as liberdades públicas elevadas em textos constitucionais, principalmente impulsionados pelas revoluções que ocorreram na época. A independência dos Estados Unidos, que aconteceu nessa mesma época também, próximo, e a Revolução Francesa, esses ideais humanitários serviram de alicerce para depois, já no século XX, já no início do século XX, a gente ter o Estado percebendo que não bastava abrigar essas pessoas portadoras de deficiência. Abrigar, cuidar, proteger e deixar num espaço confinado não é tornar esse indivíduo um sujeito de direitos. Tornar esse indivíduo um sujeito de direito é integrá-lo dentro da sociedade. E no século XX, essa necessidade surgiu e ela surgiu juntamente com o desenvolvimento de técnicas médicas, com o desenvolvimento de mecanismos de adaptação, mecanismos de melhoria da qualidade de vida, da mobilidade, da comunicação dessa pessoa com deficiência. Assim, ele poderia ser inserido na sociedade. Porque enquanto ele não tem os meios de inclusão na sociedade, a cadeira de rodas, a prótese, a órtese, a comunicação, a leitura em braille, a comunicação em libras, enquanto ele não tem esse meio de se comunicar com a sociedade, ele continua segregado. Uma pessoa com deficiência que não recebe o amparo do Estado, o amparo da sociedade para se desenvolver, ela continua segregada. Ela está num ambiente, ela está numa sala, ela está na rua, mas ela não consegue interagir com a sociedade. Então, no século XX, houve o início desse desenvolvimento de técnicas para melhorar a qualidade de vida da pessoa com deficiência e permitir que ela se torne autônoma. E esse é o objetivo, tornar a pessoa com deficiência alguém autônomo, alguém que possa se relacionar com a sociedade sem precisar tanto, sem pedir tanto o auxílio de uma outra pessoa sem deficiência. Aí, a gente tem o seguinte movimento, século XX, certo? Grandes acontecimentos históricos ocorreram, e eu citei aqui com os alunos os acontecimentos históricos das duas grandes guerras, mas não são só esses, tá? Mas, inicialmente, antes de falar desses acontecimentos históricos, eu abordei com vocês a mudança de mentalidade. Essa mudança de mentalidade foi, resultado da pressão da sociedade,
Dois, foi também mudança de consciência em perceber que não basta brigar, é oneroso abrigar esse deficiente e não fazê-lo ingressar na sociedade. É oneroso economicamente? É, mas é oneroso socialmente também. É ter uma multidão de pessoas com deficiência e não tê-las inseridas na sociedade. Isso cria uma mazela social muito grande. Mas, dentro desse século XX, dessa mudança de postura, a gente tem o primeiro reflexo com a criação, o primeiro reflexo no âmbito internacional, com a criação da Organização Internacional do Trabalho. A Organização Internacional do Trabalho, a OIT, ela foi, na sua criação, ela recebeu, dentre as suas atribuições, a atribuição de desenvolver, fomentar, estimular políticas de inclusão social da pessoa com deficiência no mercado de trabalho, habilitação e reabilitação das pessoas com deficiência no mercado de trabalho. E essa criação da OIT e uma atuação forte da OIT fez justamente com que essas novas técnicas, essas novas metodologias de atendimento à pessoa com deficiência passassem a ser aplicadas, ok? Agora, além da OIT, nós temos dentro do século XX, seguindo uma ordem de acontecimentos, a Primeira Guerra Mundial, em 1919. A Primeira Guerra Mundial, ela começa a trazer movimentos de soldados que voltavam da guerra mutilados, e aí eu faço o link com vocês daquela necessidade de tratar esse novo grupo social que era deficiente, que tinha sido produtivo até um momento, mas que voltando da guerra deixava de ser produtivo, ok? E a OIT, quando ela surge também para tratar essas pessoas. Nesse período, também nós tivemos, já em 1939, Primeira Guerra, 1919, Segunda Guerra, de 1939 a 1945, nós tivemos na Segunda Guerra um outro grupo maior, porque a Segunda Guerra ela teve um efeito muito maior de mazela, de aumento das pessoas com deficiência decorrente da mutilação de bombardeios. Mas na Segunda Guerra ocorreram fatos históricos, fatos que acabaram por gerar uma comoção social. Que fatos foram esses? Um, extermínio de pessoas portadoras de deficiência nos campos de concentração na Alemanha. O Holocausto, gente, mostrou para a sociedade o quanto grupos sociais podem ser agressivos, podem ser maléficos em relação a outros grupos sociais ditos mais fracos, ok? Então, houve ali, a sociedade como um todo ficou chocada com esses atos, ok? De eliminação já no século XX. Porque se a gente olha para trás, para a humanidade, lá na Grécia, lá em Roma, haviam normas que garantiam a eliminação. Mas no século XX, depois dos ideais humanitários, dos ideais liberais da Revolução Francesa, é chocante para a sociedade ver que pessoas com deficiências eram tidas como não raça pura, eram tidas como pessoas que deveriam, não sujeitos de direito, pessoas que deveriam ser eliminadas. Além desse fato da Segunda Guerra Mundial, nós temos os bombardeios em Hiroshima e Nagasaki, que geraram uma população que sofreu sequelas. Aqueles que ficaram vivos sofreram sequelas em razão da bomba atômica, em razão dos bombardeios. O que acontece? Esses fatos da Segunda Guerra chocaram tanto a humanidade que, ao final da Segunda Guerra, nós tivemos a sociedade internacional se reunindo, e ela reunida em 1945, para ser mais exato, foi divulgada a Carta das Nações Unidas com a criação da ONU. A ONU, criada, ela traz na sua carta inicial um objetivo de proteção dos direitos humanos.
O objetivo da criação da ONU, gente, era reunir a sociedade internacional, buscar a paz, buscar a proteção dos direitos humanos, buscar um convívio pacífico entre essas pessoas. E a partir deste período, a partir de 1945, várias normas internacionais foram publicadas com o objetivo de proteger os ideais humanitários. Nós temos os direitos humanos sendo evidenciados, sendo discutidos no âmbito internacional. E a partir do momento que os Estados soberanos, Estados partes, Estados integrantes da Organização das Nações Unidas participavam das discussões, assinavam os tratados, as convenções internacionais e se comprometiam a proteger os direitos humanos, eles passaram a evoluir nessa proteção até que em 1975, essa é a data importante para a defesa da pessoa portadora de deficiência, em 1975 foram assinadas declarações, na verdade duas declarações. A ONU ela tem a publicação de duas declarações, a declaração 2542 e a 3447, 2542 e a 3447, que são declarações todas datadas de 1975 e que falam dos direitos da pessoa com deficiência. Aí é interessante observar o seguinte: essas duas declarações, elas trazem dois termos. Um, pessoa portadora de deficiência, outro, pessoa com deficiência. Então, esses dois termos são abordados. A lista de direitos é a mesma, praticamente a mesma, só muda, usa-se sinônimos só de uma declaração para outra. É o direito à inclusão da pessoa com deficiência, é o direito à integração dela, os Estados partes assumem o compromisso de reprimir o preconceito, de estabelecer e cumprir princípios de defesa da pessoa portadora de deficiência, esses princípios que nós vamos ainda abordar, mas essas duas convenções, essas duas resoluções da ONU, elas passam a trazer a pessoa com deficiência para o âmbito internacional e os estados signatários dessas convenções passaram a se submeter, concordaram, é lógico, dentro da sua soberania concordaram e passaram a ter o compromisso de, dentro das suas legislações internas, em cada estado, proteger os direitos da pessoa com deficiência. No Brasil, nós tivemos a aprovação de várias leis já na década de 80, finalzinho da década de 80. O ano de 1981, para ser mais exato, foi o ano de comemoração, o ano da pessoa com deficiência. E na década de 80 nós tivemos várias leis tratando da integração da pessoa portadora de deficiência. Algumas delas a gente vai abordar no nosso curso. Mas é importante observar o seguinte: alheio a essa discussão se é pessoa com deficiência ou pessoa portadora de deficiência, é importante observar o que significa a deficiência. Araújo, abordando tanto no livro dele, que fala dos direitos fundamentais das pessoas com deficiência, quanto em artigos, inclusive a Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República tem um artigo de divulgação gratuita onde ele faz essa abordagem, o Araújo ele fala o seguinte, que a questão da deficiência, ela não é da falha, do desfalque, do que falta na pessoa com deficiência, ela não é necessariamente ligada à deficiência que o indivíduo apresenta. Mas a deficiência que se fala, que a sociedade diz, mesmo sem perceber, ela está ligada ao impedimento, à limitação que aquela pessoa com deficiência tem no relacionamento com a sociedade. Percebam o seguinte: quando você fala da deficiência, se aquele indivíduo que é deficiente, que é portador de deficiência, ele tem na sua deficiência uma adaptação razoável, um meio de diminuir a sua limitação, ou ele tem uma educação, um atendimento voltado para que ele consiga ser autossuficiente, ele consiga ter uma autonomia, ele não vai ser tido na sociedade como deficiente.
Então, entendam que a deficiência, ela pode se tornar invisível. A deficiência, ela pode ser mitigada. Como ela pode ser mitigada? Quando o Estado proporciona meios de diminuir as limitações daquele indivíduo. Quando o Estado proporciona meios de melhorar a acessibilidade daquele indivíduo que tem aquela deficiência. E é aí que a gente fala do direito fundamental à acessibilidade. Vou falar uma curiosidade para vocês. Eu tenho uma miopia de 4 graus em cada olho. Isso não é considerado deficiência. Mas eu tenho uma limitação. Sem lentes ou sem óculos, eu não consigo ler, certo? Eu não consigo, eu não tenho facilidade. Mas como eu tenho uma correção, e eu não estou, repito, dentro da nossa norma brasileira, eu não tenho uma deficiência visual. Mas no momento em que eu, sem as minhas lentes de correção, eu não usando aquela lente de correção, eu vou ter dificuldade de me relacionar no meu ambiente de trabalho. Da mesma forma, se você tem, por exemplo, uma pessoa com deficiência visual conforme a legislação brasileira, se ela, por exemplo, tem mecanismos de comunicação, mecanismos de trabalho, mecanismos de acessibilidade no mercado de trabalho, aquela limitação que ela tem vai ser mitigada. E aí ela pode servir, ela pode ser um servidor público, ela pode ser um empregado numa empresa privada, ela pode ter autonomia e ela não precisar da ajuda. Se ela não precisa da ajuda, a gente, nós como sociedade, não vamos vê-la como um deficiente. Então, é muito brilhante essa argumentação do autor quando ele delimita a deficiência não na pessoa. E aí a gente volta para o conceito. Pessoa com deficiência ou pessoa portadora de deficiência. Não importa o termo a ser usado. É importante você ver que é uma obrigação do Estado e da sociedade mitigar, diminuir essa deficiência. Porque quanto mais autônomo é o portador de deficiência, quanto mais independente é o portador de deficiência, mais digna é a sua vida. E eu vou abordar com vocês os princípios informativos da pessoa portadora de deficiência. Quanto mais autônomo ele é, mais invisível fica essa deficiência. Quanto mais útil e produtivo para a sociedade, mais evidente é o quanto ele serve, o quanto ele pode ser produtivo. Então, quando nós falamos dessa abordagem, que é inclusive a abordagem que a Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República vem usando hoje, que é a abordagem que o Supremo Tribunal Federal vem fazendo hoje, eu vou trabalhar com vocês na quarta aula as políticas públicas, e nós temos, por exemplo, tanto no âmbito do Poder Executivo, no Poder Legislativo e no Poder Judiciário, no âmbito do Supremo, nós temos a STF sem barreiras, que é justamente o Estado se posicionando ativamente, proativamente e tornando acessível a vida do deficiente. A pessoa portadora de deficiência, ela não quer pedir ajuda. A pessoa portadora de deficiência, ela não quer depender do outro. A pessoa portadora de deficiência, ela quer ser autônoma. A pessoa que, por exemplo, tem uma deficiência visual, ela quer ter acessibilidade arquitetônica. Ela quer ter acessibilidade de comunicação. Ela quer ter acessibilidade... Voltando, apesar de ela ser uma pessoa que tem uma deficiência visual, ela não tem problemas na sua fala, na sua verbalização, mas como ela não tem a visão, ela precisa se comunicar com as pessoas. Então, como ela vai a um supermercado fazer compras se os produtos não têm a leitura em braille? Então, ela precisa perguntar para alguém, ela precisa, depende de alguém para fazer compras. Ok? Ela precisa de alguém para atravessar um semáforo, porque ela não sabe se o sinal está fechado, se está vermelho ou se está verde. Simples, o sinal sonoro dá àquela pessoa a autonomia. O portador de deficiência quer ter uma vida digna, e essa vida digna, ela vai depender de uma posição efetiva do Estado, de uma posição proativa do Estado nos três poderes, de um movimento de conscientização, de educação. É importantíssimo que a sociedade brasileira e mundial
tenha educação, saiba que aquela pessoa que é portadora de uma deficiência, ela não é portadora de uma limitação contagiosa, ela não é portadora de um mal que foi atribuído por um Deus, ou ela não é portadora de uma limitação que lhe impede de se comunicar ou de viver. A vida digna, a dignidade da pessoa humana, também é um direito da pessoa portadora de deficiência. Nós vamos ainda abordar aqui o princípio da dignidade da pessoa humana, que é um princípio constitucional, que é um fundamento da Constituição previsto no artigo 1º. O mesmo artigo 1º da Constituição Federal, que fala da forma federativa, que fala da forma republicana, que fala da soberania, fundamentos tão importantes para o direito constitucional brasileiro, ele também fala do direito à dignidade da pessoa humana. E o portador de deficiência também tem direito à dignidade da pessoa humana. Também é um ser humano. Também é um direito, é uma pessoa que é sujeito de direitos. Mas para ser sujeito de direitos, é necessário lei. É necessário normas. E aí o que é que nós temos hoje? Um acervo de normas muito rico. Nós temos a Constituição de 88, que traz vários dispositivos na proteção da pessoa portadora de deficiência. Na próxima aula eu vou fazer a abordagem com vocês. A gente tem a evolução histórica na Constituição brasileira, e a Constituição vigente, ela tem vários artigos que protegem o portador de deficiência, seja no mercado de trabalho, seja o direito à assistência, seja o direito de acessibilidade arquitetônica e de transporte. A pessoa portadora de deficiência, ela tem proteção dentro do âmbito internacional, com as resoluções lá do ano de 1975 e com a convenção internacional sobre os direitos da pessoa com deficiência, assinada em 30 de março de 2007, que é a convenção recente, o Tratado sobre Direitos Humanos, que eu falei para vocês ainda há pouco, que tem status de emenda e que trouxe para o Estado brasileiro um compromisso importante. Percebam o seguinte, a Convenção Internacional sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência, além dela ter sido ratificada com status de emenda, então ela tem o status de emenda constitucional. Percebam que a Convenção Internacional sobre Direitos Humanos, ela é o texto constitucional, fora do texto constitucional. Porque se a Constituição disse que ela tem que o Tratado sobre Direitos Humanos, ratificado na forma como manda a Constituição, 2/3 em cada casa, 3/5 dos votos dos membros em cada casa, Câmara e Senado, em cada turno, tem status de emenda. Se tem status de emenda, tem força de norma constitucional. Então, impulsiona todo o ordenamento jurídico infraconstitucional a obedecê-lo. Impulsiona o Supremo Tribunal Federal a interpretar os casos que chegam à sua decisão, interpretar conforme a convenção. E nós temos casos já do Supremo aplicando a Convenção Internacional sobre as Pessoas com Deficiência. E quando você fala dessa convenção, o próprio texto traz a obrigação dos Estados-partes estabelecerem relatórios e apresentarem esses relatórios para os comitês. O Estado brasileiro, como Estado parte, ele tem a obrigação de apresentar os relatórios. O primeiro relatório é 2 anos após a assinatura e, após isso, a cada ano, esses relatórios serão apresentados. Relatórios que mostrem a efetividade da proteção das pessoas portadoras de deficiência ou das pessoas com deficiência, conforme estabelece a própria Convenção Internacional sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência, ok? O que é que nós vamos abordar no tópico seguinte, que já faz parte do nosso bloco seguinte? Nós vamos abordar o texto constitucional e nós vamos abordar os princípios informativos. Mas agora, nesse primeiro estudo que nós fizemos, esse apanhado geral que nós fizemos, eu vou passar para as perguntas para os alunos, para que os alunos, o Luiz, a Ellen e o Davi, para que eles possam argumentar um pouquinho, interagir um pouquinho com essa nossa exposição.
Professora, a minha pergunta é a seguinte: a inclusão dos dispositivos constitucionais relacionados à acessibilidade foi suficiente para garantir a integração do portador de deficiência? Não. Na verdade, é assim. Quando você fala da inclusão dos dispositivos, e a gente ainda vai fazer uma abordagem detalhada sobre isso, essa inclusão dos dispositivos, ela não é suficiente. Ela mostra um compromisso do Estado em defender a pessoa portadora de deficiência, ok? Mas só a inclusão desse dispositivo não é suficiente. Nós vamos fazer essa abordagem ainda e tratar, por exemplo, a Constituição estabelece, por exemplo, que no acesso aos concursos públicos deverá ser estabelecida uma reserva de vagas para as pessoas portadoras de deficiência. Mas há uma necessidade de normas infraconstitucionais para dizer quem é a pessoa portadora de deficiência, ok? Há uma necessidade de uma legislação infraconstitucional para estabelecer o percentual, até quanto é esse percentual, e nós já temos a Lei 8.112, que é o regime jurídico dos servidores públicos federais, como um exemplo aqui aplicado, que estabelece um percentual até 20%, ok? Mas aí, como é que esse percentual vai ser aplicado? Como é que vai ser a contagem? E se der um número fracionado, ok? E se por um acaso o número for menor do que o percentual, vamos imaginar, tem apenas duas vagas, entendeu? Então, há uma necessidade do dispositivo constitucional, sim, certo? E ao longo, a gente vai ver que a Constituição de 88, que é a nossa Constituição vigente, foi a que mais inovou, foi a que mais trouxe dispositivos de proteção da pessoa portadora de deficiência, ok? Mas não basta só o dispositivo constitucional, é necessário dispositivos infraconstitucionais, leis que regulamentem aquele dispositivo que inicialmente foi previsto na Constituição. A nossa Constituição brasileira, ela é analítica, então ela é ampla, ela fala de tudo, mas ela não pode delimitar tudo. Então, cabe às normas infraconstitucionais delimitar aquilo que é necessário para que esse direito seja especificado. Além disso, é necessário uma implantação de políticas públicas para educar não só a sociedade, mas também educar os gestores públicos. Porque, afinal de contas, os gestores públicos, eles fazem parte da sociedade. Aquele que está na gestão pública é alguém que foi educado, que foi criado, que foi formado no seio da sociedade. Uma sociedade que é educada para discriminar, para excluir o deficiente, no momento em que ele é eleito, no momento em que ele chega na gestão pública, por eleição, ou por concurso, ou por outro mérito, ok? E ele não tem uma educação voltada para a proteção desse direito humano do portador de deficiência, nós vamos ter uma continuidade de descrédito, de não proteção à pessoa portadora de deficiência, ok? Na aula de hoje, o que que nós tivemos? Uma abordagem sobre o direito fundamental à acessibilidade. Esse direito fundamental à acessibilidade, que é tão importante para a sociedade, que é tão importante para o meio acadêmico, que é tão importante para a gestão pública como um todo, ela não foi visto, o direito fundamental à acessibilidade não foi visto da mesma forma, do mesmo tratamento ao longo da humanidade, ao longo da história da humanidade. Então, o que é que nós vimos hoje? Nós vimos hoje uma abordagem sobre como o portador de deficiência foi tratado ao longo da história da humanidade. O portador de deficiência foi aquele que, ao longo da história da humanidade, ele teve um período maior de segregação, um período maior de eliminação, um período maior em que ele foi, no máximo, protegido, mas excluído. E só recentemente é que a sociedade internacional, é que a sociedade brasileira abriu os olhos e percebeu, e enxergou e ouviu os direitos, os clamores dessa pessoa portadora de deficiência. Nós tivemos então um breve relato histórico sobre o portador de deficiência e na aula de amanhã nós vamos ver
como este portador de deficiência, como a pessoa com deficiência é tratada no direito brasileiro, como ela foi tratada, em que momento a Constituição brasileira iniciou a proteção da pessoa com deficiência, quais são os dispositivos constitucionais que protegem a pessoa portadora de deficiência e, principalmente, quais são os princípios informativos que orientam a proteção da pessoa com deficiência. Estamos chegando ao fim da nossa primeira aula. Se você quiser mandar perguntas, pode mandar e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Indique qual é o curso Direito Fundamental à Acessibilidade e indique o nome da professora, professora Karina Jacques. Se você quiser acompanhar as nossas aulas, você pode acessar www.youtube.com/saberdireitoaula ou então os nossos outros programas da família Saber Direito, www.youtube.com/saberdireitoresponde ou /saberdireitodebate. Eu vou te esperar para a próxima aula. Na próxima aula a gente vai dar continuidade ao estudo sobre o direito fundamental à acessibilidade.